Thank you.
Bom, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E a dica pro timbre, no caso aqui da música Não Amor Igual da Amanda Morado, foi a utilização do Morning Glory com a sua chave ali de ganho acionada, juntamente com um pedal Prism da Jackson Audio, que ele é um pré-amp, mas também serve como um drive de primeiro estágio. Então, juntando esses dois, a gente conseguiu um drive um pouco mais encorpado, sem perder a característica do Morning Glory, que é uma característica muito interessante para essas músicas do gospel, né? E é claro, aqui a gente também utilizou reverb e utilizamos um tape delay, tá? Que em alguns momentos eu coloquei ele com um pouco mais de abertura, né? Principalmente naquelas notas iniciais para deixar bem destacado. Em outros momentos, apenas dando um destaquezinho para cada uma das notas que estavam sendo executadas. Bom, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixem um comentário, deixem seu feedback para mim, que é muito importante para o crescimento do canal. Manda esse vídeo para um amigo e não deixe de se inscrever. É claro, eu conto sempre com a participação de vocês, tá bom? Um abraço e até o próximo vídeo.